Fala, povo! Bom, gente, eu cheguei, né, da viagem aí que eu fiz aí de Puglia, né? Fiz outro pedacinho aí de Toscana e vou começar a fazer as reformas aí do motorhomer aí. Porém, né, gente, eu já comecei a fazer algumas coisinhas, algumas mudanças aí que eu fiz aí antes de viajar, que eu coloquei a televisão aí já. Mas eu tenho uma novidade aí, vai ser acho que o único motorhomer que vocês vão ver na vida com uma lareira dentro. E eu tô montando uma lareira dentro do motorhomer. Vou mostrar pra vocês aí já um pedacinho da lareira do motorhomer. Bom, pessoal, a televisão, né, eu já tinha montado ela antes de, de viajar, né? Então não é muita novidade aí que até no vídeo aí vocês acabaram vendo ela, a televisão já. Porém, gente, eu comecei a montar a lareira aí, ó, já consegui fazer o suporte aí, tá meio escuro aqui, mas eu já montei aqui o suporte, né, a estrutura da lareira aí. Então eu vou fazer a tubulação todinha dela ainda, né, porque não é que só jogar a lareira aí já tá tudo certo. Tem que fazer a tubulação e depois da tubulação aí vai conseguir ter um círculo de ar maior, né? Que não corre o risco de pegar fogo, né? Então a novidade é essa aí, gente. Logo, logo eu vou acender ela aí para vocês verem. E eu vou começar a fazer toda a reforma aqui, né? Dos armários, né? Das coisas. Que eu tenho certeza que vai ser o motorhome mais luxuoso que vocês já viram na internet. Eu espero que vocês gostaram e bora pro próximo vídeo. Fui!